aí, bom dia meus amigos Móveis Oito Rodas. Vamos aqui fazer uma viagem para Upstate New York e Vermont. Duas paradas. Uma, como eu falei, né, uma cidade de Nova York e outra cidade de Vermont. Não temos BMW. Opa, pisei, caí no buraco. É, tem um buraco aqui. Não estamos levando aqueles carrinhos extras. E nós vamos passar do lado. Essas duas horas nós vamos passar do lado da BMW. Porque o porto lá da BMW que tá tendo inventory, né? Inventário. E a BMW ficou sem enviar carro ainda esse ano. Fechou por 3 dias, fechou no fim de semana, né? Fechou 1º de janeiro, 2 e 3 de janeiro, né? Seria sexta, sábado, domingo. O cara fecharam e não, em segunda não liberaram o carro, não despacharam. Terça-feira também não. Foi ontem, hoje é quarta. Mas tá valendo. Você leva suas vans e vambora, toca o barco. 4h35 da manhã, vamos seguindo viagem. Nem passamos em Albany ainda. Vamos aí com 1h30 de volante, né? 1h30 de volante pelo logbook. E nossa previsão de chegada lá 7h56 da manhã. Praticamente nós são quase 5 horas de viagem. Tô cruise control mesmo, pisando bem. Aqui ó, já tô chegando na capital de Albany. Chegando na capital de Albany, capital de Nova York, Albany. Ó, o FedEx duplo aqui ó. Tá no rodotrem. Tem aquela dúvida que sempre vem, né? A pessoa sempre pergunta, né? Ô, oh, mas pode andar rodotrem à noite? Pode, pode. E os caras querem saber se o motorista vai descansar das 10 horas, né? Cegonha também, parece que cegonha no Brasil também tem restrição, né? Que é um veículo longo. E também a cegonha pode andar. Na hora que for. Mesmo que o motorista esteja descansado às 10 horas, off duty. O único local que eu vejo que tem restrição de cegonha é no Canadá, com essa minha cegonha 80 pés, né? Tanto que quando eu fui no ano passado, eu tava no caminhão 75, que esse caminhão tava dando na geral. Olha aqui a cobrança de pedágio aqui, ó. Aqui em cima aqui a leitura. Em breve vai ser 100% tudo sem... Como é que eu vou falar? Sem o cara da bilheteria, né? Do cash. Da cobrança, né? Da cabine. É, passamos aqui. Estamos Catskill, a Adirondacks aqui. Os montanhas aqui pro norte. Nova York. Praticamente nós estamos o quê? Menos de 1 hora da fronteira do Canadá. Amanheceu 7h03 da manhã, dá pra ver que tá tudo branquinho, até os pinheiros estão com neve, né? Cachorro, ainda bem que a pista tá seca. Nevado aqui, deve ter nevado no final de semana. É quarta-feira. É, o negócio mudou, a pista tá um pouco branca aqui. E de leve dá pra ver uns floquinhos. Já diminui a velocidade aqui, está ouvindo andando a 70 milhas por hora, né? Mais ou menos ali o que? 114. Já baixamos para 60. Não sei se está com gelo aí. A temperatura está menos. Tá aqui menos 2 graus Celsius. Essa neve com gelo aí da Black Ice, né? Que na hora que fala Black Ice, quando dá aquele gelo na pista, você não vê. Sobre o asfalto.
pessoal, o local de inspeção para caminhão está aberto, mandando entrar. E não tem um caminhãozinho. Vamos ver se tem um DOT aqui. A van do cara tá lá. A van do cara tá lá. Ele não está pro lado de fora do caminhão. Quer dizer, não tá pro lado de fora da van. Tá liberado. Olha, ele tá dentro da van. Consegui ver o cara dentro da van mesmo, do Moto Carrier Safety. Acho que é só se vier um caminhão bem pau velho mesmo, assim, pra vir atrás, pra descer da van. Ah, já passei já. Ó, menos 2 graus Celsius com ainda caindo uns floquinhos de neve. Que só se for doido pra querer meter a mão no caminhão. Vai congelar os dedinhos dele. Ó, o cara que tá com Chevrolet e Buick aqui do Canadá. Vindo lá da FAPS de Newark. Vindo pra Montreal. Só fez o PDT. Essa voltinha aqui. De volta pra pista. Vambora, terceiro 87. É, turma, aqui levou mesmo aqui. Então, primeira entrega, primeira vanzinha no chão. O cara já tá indo checar. Aqui, ó, o caminho pro Canadá aqui na frente. Não sei se tá fechado ou não. Se tá fechado ou tá aberto essa fronteira. De noite, eles, aquelas barreiras fecham o caminho. Fronteira, pessoal. Olha, a polícia encostou o cara aqui à esquerda. Vai dar uma inspeção no cara. Nossa senhora. O State Police veio buscar o cara aqui. No... Ah, ó, ficar esperto, né? Aqui, ó, nós vamos sair do estado de Nova York, que é aquela cidade de Bergman. Essa ponte aí. Gelo aqui, ó, os caras ali, ó, o ice fishing que chama, faz buraco no gelo e vai pescar. Que barato, o cara tá lá no meio. Será que dá pra ver com a GoPro? Tem dois caras ali, e é isso mesmo, ele tá com o trenó pra trazer as coisinhas dele. Seguiu reto, nós vamos virar a esquerda já para pegar 89. Aqui é aquela cidade chamada Swanton. Nós passamos uma Ford ali, da Pepsi, só na entrega aí no Day Cab. Voltaram a me perguntar aí, o pessoal novo do teu canal aí, é sobre o negócio das avarias nos carros, se eu pago, né? Como é que funciona nos Estados Unidos? Então, aquela coisa, isso depende de cada empresa. Apesar de que é proibido, né? Não,
pode descontar se tiver avaria dos carros, mas tem empresa que cobra dos independentes, né, dos owner-operators. A minha empresa, ela não cobra, mas se também você estiver tendo muita avaria toda hora, eu vou acabar te mandando embora. Mas aqui você não tem avaria, você vai ganhando bônus, né? E se no ano você não tiver avaria inteira, você vai ganhar um troféu. Aí e ganhar mais um extra ainda. E eu, 2020, graças a Deus, foi confirmado, eu não tive. Eu acho que já por essa época eu poderia me comemorar. 6 de janeiro, né? Reclamação, então 2020 nós vamos comemorar mais um ano sem avaria. 2019 terminar, 2020, 2 anos, recebi mais um troféu. O Herbinho lá foi tricampeão, 3 anos seguidos, é o 4º troféu dele, 5 anos de empresa. Então fica assim a resposta, né? Não, nessa empresa que você não paga pela avaria, mas você presta atenção. Você ganhar um bônus, né? Ganhar um dinheirinho todo mês extra. Tem gente que não importa muito, não se preocupa e acha que perde muito tempo olhando, né? Você tem que prestar atenção, uma atenção extra, pequenos detalhes, pra não achar nenhuma avaria, né? O funcionário chega e acha um negocinho de nada, um chipzinho, né? Uma lasquinha lá no carro, lá embaixo no para-choque, no cantinho da porta. Aquela boa checada, né? Aí é saber o que você quer. Quer ganhar o troféu? Quer ir... Aí seu nome vai lá em cima na empresa também, né? Departamento de quality. Você não tem nenhuma avaria, né? Criando um bocado webinho aí, são mais de 3 anos sem nenhuma avaria, no meu caso, mais de 2 anos. É muita sorte, muita dedicação. E tem que honrar a Deus aí, que falar a Deus e todos os anjos aí, só aquela força positiva com você, só as coisas boas com você. Gratificante, né? Vai esperar meu troféuzinho daqui uns 2-3 meses. E aí, a menina mandou, que me perguntaram também, a menina mandou o quality, a minha gerente do quality, ela mandou quantos carros eu puxei no ano passado. Isso, quer ver? Isso vai. Foram 3.265 unidades. Que é muito bom, 3.265 unidades. Tá maravilhoso. Estamos chegando aqui, mais uma entrega. Vou entregar essas vanzinhas. Aqui, ó, já virei um galão do windshield washer, o limpador de para-brisa, a água pro limpador de para-brisa, né? Tem muita sujeira na pista, tá levantando os carros da frente. Acabei de usar o drone, agora que minha mão esquentou. Pô, até pra usar o drone. Nossa senhora, minha mão. Ah, os dedos, mão não, né? Só os dedos, né? Os dedos congelaram. Uma leve congelada. Ó, aqui, ó, estamos descendo a 89, a gente pega 93 daqui uma horinha. A gente já entra no estado de Massachusetts para ir lá pro porto, para Davisville. Vamos pegar a van, pegar a Dodge Pro Master, que é também um novo contrato da empresa aqui. Nós pegamos as Dodge para Nova York, as vans, né? Tipo a Ducati no Brasil, pronto. O pessoal sempre fala que é igualzinha a Ducati. Esse marquete é até feito no México também, acho que é. O preço do chassi é 3. Aí nós pegamos esse contrato aí 2 anos pra Nova York, Nova Jersey, Delaware. Eu vou pra Nova York, o bom é que é STI. Aí se eu começar de madrugada aí, eu vou acabar dormindo na região do porto ali, por ali. Vai estourar minhas horas. Vou
ficar sem horas. Aí entrega amanhã na madrugada, sei lá, entrega, eu descer umas 6, 7 da manhã. Aí ó, aí eu apareço lá no meu terminal e faço mais um rondinho aí no dia aí. Aqui ó, Massachusetts. Testado ao 95, Massachusetts, estão menos de uma hora do porto. Temperatura já subiu para 6 graus. Aqui não tem nada de neve no chão, nada. Vai frio, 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 todo mundo. O barulhinho aqui foi o cooler. Aí o cooler encostou no painel. Isso daqui é o barulhinho do ar aqui, ó, da marcha, ó. Botão pra frente não dá. Botão pra frente dá. Porque o pessoal já reparou nesse barulho. Aí não tinha nada. Tá vendo o barulhinho? É o botão pra trás. Dando um bom dia aí, pessoal. Paramos lá no porto, pegamos as três vans e dormimos lá mesmo. Quer dizer, dormimos ali na rua. E agora já estamos seguindo viagem, descendo com o Nery, 3 horas da manhã. Vamos lá largar essas vans lá em Nova Jersey. Bom, tem agora a pista do meio. Pessoal, terminamos a nossa semana. Então vocês podem ver essa neve que deu no vídeo aí. Sujeira pra caramba. O caminhãozinho tá marrom. Tá sujo. E não deu pra lavar hoje, sabadão. Terminamos agora. Movimentação já pronto pra segunda movimentação forte, graças a Deus. Tamo indo bem. Pelo menos meu terminal, minha região, né? Assim, então eu quero deixar aqui o boa noite oficial pra todo mundo. E muito obrigado para quem chegou até aqui. E é isso aí, pessoal. Desejando para todo mundo o melhor 2021 melhorar, que eu sei que para muita gente tá ruim. Tá ruim, o negócio tá feio. Torcendo para melhorar mesmo aí, para galera e todo mundo voltar tá de cabeça erguida aí, trabalhando forte aí, mandando bala, entendeu? Então valeu, turma. Obrigado, hein?